Pessoal, tá dando pra ver? Olha pra vocês verem. Olha aquela marca. Olha pra vocês verem. Só no meio do pasto, só ali que ficou preto. Tá dando pra vocês verem aí? Olha que coisa estranha, não? Por que será? Tá tudo verdinho, volta aí. Você tá vendo? Só ali que ficou aquela marca. E olha o formato, que coisa mais estranha. É, coisa pra... Segredos da natureza, né? Tá bom? Mistério. Tá bom? Boa tarde.